Esse é o canal da Karine Ribeiro. Oi, gente! Hoje a gente vai fazer uma maquiagem verde bem bonita. Primeiro eu vou usar a paletinha pequenininha da Tango, que eu ganhei de sorteio num dos blogs. E o verdinho que eu escolho é o mais claro. Toda essa paleta, as cores são shimmer, são brilhantes. E esse verdinho claro eu uso na área lacrimal, é a primeira cor da sombra. Antes de começar a fazer a sombra, eu sempre preparo, faço toda a maquiagem básica primeiro, o corretivo, o blush. Tem gente que não gosta, tem gente que prefere fazer por último, até porque às vezes quando você está montando a maquiagem dos olhos, cai um pouquinho. Vocês vão ver nesse vídeo que eu uso bastante um pincel para poder tirar um pouquinho da sombra que às vezes cai. Agora eu estou usando a paleta da Wales, que tem cores bastante sólidas. Eu uso um verde meio limão. É bem bonito, ele é opaco, não tem brilho e ele dá um contraste bem legal com o verde clarinho que eu usei da Tango. Agora eu volto para a paletinha da Wales e escolho um tom azul piscina, bem bonito para como terceira cor. Esse azul também é opaco, porque depois eu ponho mais, eu finalizo com uma cor um pouquinho mais brilhosa. Estou usando o pincelzinho, como comentei antes, para tirar os pedacinhos de sombra que cai conforme você vai montando a maquiagem do olho, vai caindo um pouco. E já às vezes você tem que retocar a maquiagem básica que você fez, mas eu prefiro assim. Tem meninas que preferem fazer a maquiagem básica depois. Aí tanto faz, vai de vocês. Coloco um pouquinho de cor embaixo também, para não ficar muito separado, para o olho ficar bem harmonioso. Agora eu volto para a paletinha da Tango e escolho o azul mais escuro. Esse azul eu estou escolhendo para finalizar, para dar profundidade. E ele é um azul brilhoso, ele tem um pouquinho de brilho e é um azul água também, só que ele é um tom mais escuro do que o azul anterior que eu usei, que era opaco. Você finaliza fechando todo o olho. Finalizando a sombra ali no olho, descendo um pouquinho também para baixo para não ficar muito separadas as cores. Estou usando de novo aquele pincel para tirar os pedacinhos de sombra que caem. Além de finalizar embaixo, fechando o olho e puxando um pouquinho para baixo, eu também contorno côncavo para dar profundidade com esse azul mais escuro.
Usei esse pincel maior para tirar a sombra que caiu. Com um pincelzinho de esfumar, eu esfumo e tiro toda a marcação de todas as cores para não ficar separada uma da outra, para ter uma harmonia. Volto para tango e escolho um marronzinho dourado para fazer o côncavo e deixa um efeito bem legal esse marrom. Ele dá uma escurecida e fica bem bonito, eu achei que ficou bem legal. É um marronzinho dourado, mas eu só passo no côncavo daí, bem entre o ossinho e aonde começa o olho. Esfumar bem, esse é o segredo. Agora eu escolho o branquinho, claro, para fazer a área lacrimal e passar um pouquinho debaixo da sobrancelha também, para dar um efeito de iluminar. Com um lápis básico preto, uso para arrumar a sobrancelha, vou esfumaçar também para não ficar muito artificial e também uso o mesmo lápis para fazer o delineado do olho e da profundidade. Um pozinho básico para tirar o brilho do nariz e da testa, que eu vi que estava no vídeo bastante aparente, aí me incomodou. Isso geralmente a gente faz por último, mas eu passei agora porque estava me incomodando um pouco, esse brilho que estava dando meu nariz e a minha testa. Máscara Great Lashes, que é a minha preferida, você pode usar qualquer uma, essa é ótima, é bem preta, que eu gosto do contraste que dá com o verde, essa máscara bem preta, bem forte. As máscaras da Maybelline pra mim são as melhores, essa Great Lashes não vende aqui, mas tem as outras que vende, a Colossal, não sei o nome certo,
Mas enfim, é uma roxinha bem linda. Agora eu tô usando o cappuccino. Eu gosto de usar um batom meio nude nessa hora, porque o olho tá bem forte, então um batom nude. Eu tento fazer com que a câmera foque no nome do batom, mas eu não consigo. Mas é o cappuccino da Avon. É, se não me engano, Extra Lasting. É bem bom, eu adoro esse nude. E é isso, gente. Assim que ficou a sombra, eu tô dando uma ajeitada em tudo. Vocês viram que o meu brinco combinou com o meu esmalte. Eu quis mostrar isso no vídeo. Mas enfim, assim que ficou a sombra, espero que vocês tenham gostado. Eu gostei, achei muito legal esse tom marrom em cima, não tinha usado ainda. Achei que ficou ótimo. Espero mesmo que vocês tenham gostado e... inscrevam-se no meu canal, por favor. Beijinho, gente. Obrigada. Até o próximo vídeo.